Ramos Horta assora o líder plataforma Entendimento, onde discute cerimônia transição mandato chefe de Estado ou crise mundial. Presidente eleito José Manuel Ramos Horta já foi participar da missa agradecimento e a capela Rainha da Paz Perumna Sateten e a quinta-feira semana né, e a Sorumalo, o coordenador plataforma Entendimento, onde discute com a cerimônia transição mandato presidente da República ou crise econômica, social no humanitária, nebe mundo a soro redão, no rahu afeta ba povo Timor-Leste. Ramos Horta Atete, lihusi sormutu ho líder partido político sirané atu buka dalang alternativo ho di salva povo Timor-Leste husi situação nebe grave liu. Previado novel da paz nemos preocupa makaso crise mundial tamba Timor-Leste dependência liu ba produto importado, inclui minatein no combustível. Ida e a responsabilidade para Ramutu, líder sirané, arei agora ba oin eleição liuana, oinção. Presidente, pelo serviço ao governo, ao parlamento, ao Mambotsanana, para que mobiliza recurso nacional e internacional para trava de economia monoliutão, para tane que tem economia e tane povo que quer de Moris. E nia reação dia, nia todo sentido Estado, nia todo preocupação, cleão, bailané. E é pronto para o diálogo. O presidente Luolo nos acolheu. E, embora o presidente Luolo remate a função dia 19 Calão, mas vem o líder nacional. A experiência bela continua a colaborar com o presidente Fon, com o parlamento, com o governo, para a nação, né, a bela sai vítima a volta, mas crise mundial. Corba Azenda to Sorumalo ho líder PLP ho Kunto, Horta Teteng, Maria Alcatiri nudar coordenador plataforma Entendimento, nebe iha responsabilidade ba parceria PLP ho Kunto. Ao colia ho coordenador plataforma, Dr. Maria Alcatiri, maka coordena parceria Fretlin Kunto ho PLP. Foi na Leisne, secretário-geral do Partido Fretilin, Maria Alcatiri Rasik, harukou na carta ba líder nacional Sira, Hanesang, Kairala Sanana Gusmão, Francisco Guterres Luolo, José Ramos Horta, Taur Matang Ruak, Lere Anantimur, ho intenção halo diálogo, ho di halo reflexão ba balanço desempenho durante Tinang Ruanulu, husi Tinang Riung Rua Rua, to Riung Rua Ruanulu Resing Rua. Fátima Pereira, Jacinto Fuca, GMN.